Boa tarde a todos. É com grande alegria e satisfação que recebemos hoje, em mais uma sessão da Universidade Livre da Academia Mineira de Letras, a professora doutora Lucila Freitas de Macedo, num momento em que se celebra nesta casa a memória de um dos mais importantes, uma das mais importantes personalidades do século XX, que foi o escritor Primo Levi. Esta casa se rende à obra de Primo Levi, devotada à força da sua personalidade humana e da sua incrível capacidade de relatar o trauma, como bem intitulou a professora Lucila Freitas de Macedo o seu livro, Estudo da Obra de Primo Levi. Para nós da Academia Mineira de Letras é uma honra, um privilégio poder celebrar essa memória num ambiente compartilhado com os amigos que aqui estão. Para mim é um privilégio muito grande estar ao lado da professora Lucila, porque é uma grande especialista na obra de Primo Levi, o faz de modo apaixonado. O livro A Escrita do Trauma é uma das contribuições decisivas para o entendimento e a compreensão entre nós da obra deste importante escritor. Lucila é psicanalista, membro da Escola Brasileira de Psicanálise, da Associação Mundial de Psicanálise, é doutora em psicologia pela UFMG, desenvolvendo pesquisas nas áreas de psicanálise e literatura, de testemunho, algo que é muito estudado atualmente, e tem uma longa experiência docente com ênfase em clínica e políticas da memória. É autora de livros, artigos em sua área de atuação clínica, epistêmica e institucional. Entre seus livros estão Soante, que é um livro de poesia, editado pela editora Scriptum, que, curiosamente, foi estudado por uma das minhas colegas no doutorado da PUC Minas, e Primo Levi, A Escrita do Trauma. Não vou ocupar mais a paciência dos senhores com a minha fala, e com vocês, por favor, antecedida por uma salva de palmas, Lucila Freitas de Macedo. Então, primeiro vou agradecer, né, ao professor Rogério Travares esse convite para falar sobre Primo Levi. Como ele disse, eu sou uma leitora apaixonada desse autor e, para mim, é sempre um prazer falar, transmitir, né, algo sobre a vida e a obra de Primo Levi. Quando o professor Rogério me convidou, ele sugeriu um tema, né, que é 30 anos sem Primo Levi, ou seja, a gente vai fazer uma homenagem, não é, ao desaparecimento, de certa forma, dele, que se deu em abril, não é, de 1987. E eu acho que nada melhor, quando a gente escolhe fazer uma homenagem a alguém, falar um pouco daquilo que marcou, né, da história, da trajetória desse alguém, que, no caso, é o escritor e químico, sobrevivente, testemunha, Primo Levi. E foi isso que eu escolhi fazer hoje. Para começar, um primeiro ponto que eu acho que, assim, me ocorreu quando o Rogério me fez esse convite, né? Fiquei pensando, mas será que tipo de método que eu vou usar para transmitir alguma coisa sobre Primo Levi, né? Atualmente, as pessoas usam muito PowerPoint, né? Imagem e aquela coisa assim. Mas eu falei assim, não, mas isso não me senti bem, assim, pensando em fazer alguma coisa desse tipo. E, desde que eu tenho começado a falar sobre Primo Levi, eu sempre escolho o método que ele escolheu, né, que é o testemunho. Quer dizer, que, na verdade, como eu não vivi essa experiência, o que eu posso dar é um testemunho da leitura que eu fiz, não é, dos escritos, dos poemas, dos artigos, do que eu vi, da experiência que eu tive conversando com outras pessoas que também estudam esse autor. E tem um termo que eu encontrei em alguns livros de leitores de Primo Levi, que é o termo passador. Né? Quando eu escrevi o livro, eu me incumbi um pouco dessa função, assim, de ser passadora do Primo Levi, né? De trazer alguma coisa que tenha me tocado de uma maneira muito pungente, não é? Dessa obra vastíssima. Primo Levi foi um escritor extremamente versátil e eclético. Né? Se ele começou a escrever a partir da experiência trágica, né, de uma passagem de um ano, né, pelo campo de Auschwitz,
Isso marcou a escrita dele até o final, ainda que ele não tenha escrito só sobre essa experiência, né? Depois ele se tornou um escritor também bastante versátil, escreveu romance, escreveu conto, desde o início já escrevia poemas, e se moveu na vida também muito a partir da necessidade de transmitir aquilo que tinha acontecido. Esse é o veio mais freudiano do Levi, né? Ele achava que se isso que aconteceu fosse apagado, que isso iria inevitavelmente se repetir, né? Que isso não poderia ficar em silêncio, permanecer em silêncio. E teve, depois da guerra, primeiro um intervalo enorme assim, de silêncio, de mais ou menos 10 anos, né? Porque o horror foi tão absurdo, tão amplo e tão generalizado que muitas pessoas não conseguiam sequer tocar nesse assunto. Tanto que a primeira vez que Levi voltou, né, dessa experiência, tomado por uma necessidade absolutamente incontrolável de registrar, de narrar, de contar, né? E ele dizia que essa necessidade concorria até com vamos dizer, necessidades mais básicas, como comer, dormir, né? Era da mesma ordem essa necessidade. E ele se sentia até, ele achava até que ele disturbava um pouco as pessoas, de tão grande era a insistência daquilo nele, não é? Então, então logo que ele chegou, Levi já tinha vamos dizer assim, uma entrada na escrita, ele já tinha um gosto pela escrita, né? Ele escreveu alguma coisa na Tabela Periódica, né? Que é um dos livros, o livro de memorialística, que é considerado, né, o livro memorialístico de Levi. Ele narra, se servindo das substâncias químicas, episódios da vida dele. Alguns desses episódios, né, foram escritos antes da guerra. Então, ele já tinha, né, algo ali nessa relação dele com a escrita, que, quando ele retorna dessa experiência atroz, que durou, né, de fevereiro de 44 a janeiro de 45, ele não conseguia fazer outra coisa. Então, ele escreveu vários poemas. Ele dizia que, dentro do campo mesmo, ele achava, de vez em quando, no laboratório, ele ficou um período trabalhando no laboratório de Lyubomir Naumovitch, ele achava uns toquinhos de giz, ou de lápis, enfim, ele fazia umas anotações, só que, lógico, que depois ele sumia com isso, porque se isso fosse pego, né, ele não teria sobrevivido. Então, mas isso era algo que o tomou de uma maneira muito absoluta. E, quando ele tentou publicar, já, né, em 47, o primeiro relato, né, aqui no Brasil, essa é a primeira edição, fiquei muito feliz que esse livro foi reeditado, porque ele estava... Né, ele já tinha, enfim, estava fora de circulação há muito tempo. Mas, o primeiro livro, né, que foi editado foi o Eis um Homem. Ele tentou submeter esse livro à principal editora italiana, que é a Einaudi, e não foi aceito, né, com o argumento de que aquele era um assunto que não era assim, bem-vindo naquele momento. Né? E, então, ele... Só que... O que acontece? Levi, logo que chegou, ele se inseriu numa rede de laços de ex-combatentes, de sobreviventes. Foi algo muito importante na vida dele. E ele também voltou, assim, ele retomou muito os laços, inclusive, com o próprio judaísmo, que era algo que antes da guerra não era tão forte. Então, essa rede, né, assim, de alguma maneira, apoiou Levi no sentido dele não desistir de publicar. Né? Então, ele persistiu na intenção de publicar o livro e acabou um ano. Ele tentou publicar nos Estados Unidos primeiro, também não foi acolhido. Depois, ele conseguiu que fosse publicado por uma pequena editora chamada De Silva, com uma tiragem pequenininha. E foi um livro que circulou entre os ex-combatentes, entre os sobreviventes, mas não entrou no meio literário italiano, que era um meio muito seleto, muito exigente. Né? E Levi, ele viveu um conflito, né, entre, vamos dizer assim, a função dele de testemunha, a profissão dele de químico. Ele foi diretor de uma grande fábrica, né, ligada à área dele de formação, e escritor. Ele dizia que ele era um centauro, um híbrido, né, porque eram três porções que eram fundamentais, mas que elas
nem sempre conseguiam conviver harmonicamente, vamos dizer assim. Então, quer dizer, até que esse livro saísse, né, teve uma certa dificuldade. Ele não teve não ganhou notoriedade nessa primeira publicação dele. E aí ele só foi, de fato, sair um pouco, romper a barreira, né, desse círculo de pessoas próximas, uma década depois, quando ele de novo submete o livro a Einaudi, dessa vez o livro é aceito. Né? E aí esse livro rodou o mundo. Esse livro foi um livro, assim, logo depois que ele foi publicado na Itália, não muito tempo depois, ele foi publicado, né, na Inglaterra e nos Estados Unidos, né, o que abriu uma nova janela, assim, um ano depois, 58 na Itália, 59 na Inglaterra e nos Estados Unidos, depois ele foi publicado na Alemanha, em 60. E isso foi uma experiência, que eu vou falar mais dela daqui a pouquinho, né, muito importante para a Lé. Isso provocou nele, eu vou falar agora já que eu comecei, isso provocou nele assim, sentimentos muito contraditórios, né? Isso de transmitir para os alemães aquilo que ele viveu, né, de ser traduzido para o alemão, e ele realmente assim, viveu isso, foi algo que mexeu muito com ele, e em princípio assim, ele ficou muito desconfiado. Ele desconfiava do tradutor. Ele dizia que o tradutor tinha que submeter a ele cada trecho que ele queria ver, né? Até que ele ficou muito surpreendido que ele descobriu que esse tradutor, ele era da mesma idade de Leve, tinha vivido na Itália na época da guerra. E, incrivelmente, ele disse que odiava o nazismo e que deu um jeito de inventar uma doença para ser internado, hospitalizado, e conseguiu se livrar, né, vamos dizer assim, de ser recrutado, né, como alemão, para o exército alemão, foi viver na Itália, estudar literatura italiana na Itália, e chegou a militar no mesmo partido, que é o Justiça e Libertar, né, que era no mesmo, vamos dizer assim, no mesmo grupo antifascista que o Leve também militou. Né? Mas, mesmo sabendo de tudo isso, ele ainda assim manteve com esse tradutor uma relação, né, assim, de muita ambiguidade. Né? E quando o livro dele sai em alemão, pediram para ele escrever um prefácio e ele ficou completamente paralisado. Ele falou, como que eu posso escrever um prefácio? E aí ele antepôs uma carta que ele escreve para esse tradutor, né, agradecendo o trabalho conjunto, a parceria, a essa edição, mas que foi, até o final, assim, uma parceria construída de muitos sentimentos contraditórios. De gratidão e, ao mesmo tempo, de desconfiança. Né? E aí, assim, a partir desse primeiro livro, que depois passa, né, com a tradução e a divulgação em outros idiomas, Leve, como se ele tivesse... Ele não conseguia parar de escrever, mas ele começa a pensar em publicar. Né? E publicar não só para os próximos. Né? Ele continuava o trabalho dele com testemunho, indo nas escolas e... Toda vez que ele era convidado nas comemorações, nos aniversários, ele sempre escrevia, era sempre um texto muito apurado, muito bonito, mas ele começa a pensar, né, em continuar isso, até que, nesse meio tempo, né, onde o livro dele começa a ganhar uma difusão maior, ele resolve também escrever um outro livro, também de cunho testemunhal, que chama A Treva. Que foi esse livrinho aqui, também foi publicado pela Companhia das Letras, né, que narra a viagem dele de volta para a Itália, que foi uma viagem nada, assim, foi uma viagem absolutamente surreal, né? Porque um verdadeiro périplo, porque os russos chegam em Auschwitz em 27 de janeiro de 1945, encontram aquele estado desolador, aquela situação devastadora, alguns sobreviventes, e Leve é levado para um campo de trânsito chamado Katowice, na Polônia. Nesse campo, ele conhece um médico, que é o Leonardo de Benedetti. Recentemente, saiu aqui no Brasil até um livro com esse texto, que a Armada Russa pede que eles escrevam um relatório sobre a situação do campo de concentração, uma coisa quase técnica, mas que nada que Leve escreve é totalmente técnico.
Né? Alguns defendem, inclusive, que ali já tem uma série de intuições que vão ser desenvolvidas depois de uma maneira mais, vamos dizer assim, mais ampla e mais literária, não é isso um homem. E aí ele fica nesse campo até junho, ou seja, de janeiro a junho ele fica ali. Né? Enfim, ele fazendo essa passagem aí, né? E depois, quando ele consegue encontrar uma forma de sair, né? Quer dizer, quando organizam o transporte desses sobreviventes que estavam ali naquele campo de trânsito, a viagem dele para Turim leva 4 meses. Né? E ele não vai direto para a Itália, não. Ele passa pela Tchecoslováquia, pela Polônia, pela Alemanha de novo, pela Áustria. É assim, uma coisa impressionante. Só que quando Levi escreve esse segundo livro, ele já dá um tratamento mais literário para esse livro. É quase como, isso aqui é quase um livro épico. É maravilhoso. Né? Tem um toque de humor assim, que a gente só Levi, e eu vou falar um pouco, isso é uma marca da escrita do Primo Levi, o humor e a ironia. Né? Mas você percebe que já tem um trato ali bem mais assim, calculado do que foi esse livro aqui. Esse livro aqui foi escrito de uma maneira absolutamente singular, porque ele foi um misto de alguns registros escritos com muitos relatos orais, as coisas que ele contava, histórias que ele contava para as pessoas. Né? Não foi escrito numa ordem cronológica. Né? A gente não pode dizer que esse livro é autobiográfico, a gente não pode dizer que esse livro é um livro épico. Ele foi feito a partir da composição de várias micropeças narrativas, né? Que acabaram compondo, né? Esse conjunto, e ele mesmo diz, né, que no início do livro, ele diz assim, o livro foi escrito para satisfazer essa necessidade em primeiro lugar, ou seja, a necessidade de... Ele, vou ler um pouquinho antes, porque acho que vai ficar melhor. Então, ele vai falar dessa necessidade de contar aos outros, de tornar os outros participantes. Alcançou entre nós, antes e depois da liberação, o caráter de um impulso imediato e violento, até o ponto de competir com outras necessidades elementares. Aí depois ele diz o seguinte: o livro foi escrito para satisfazer essa necessidade em primeiro lugar, portanto, com a finalidade de liberação interior. Daí seu caráter fragmentário. Seus capítulos foram escritos não em sucessão lógica, mas por ordem de urgência. O trabalho de ligação e fusão foi planejado posteriormente. Ligação e fusão são termos da química, né? Isso também é um ponto, isso acompanha também a obra de Levi, essa relação dele com a química, atravessa a relação dele com a escrita. E aí ele depois diz, acho desnecessário acrescentar que nenhum desses episódios foi fruto de imaginação. Então, esse livro nasceu assim. Ao mesmo tempo, Levi escrevia poemas febrilmente, nesse período, escreveu alguns contos fantásticos, que é um outro ponto da escrita de Levi que é extremamente interessante, né? E eu vou falar dele daqui a pouquinho. Foi um livro que foi escrito durante toda uma vida. Então, cada vez que esse livro era recusado, ele era recusado com alguns argumentos, principalmente com alguns toques relacionados à própria escrita. Então, quando ele escreveu para submeter o livro de novo a De Silva, ele reescreveu um tanto de coisa. Depois, quando ele foi submeter de novo a Einaudi, em 1957, ele introduziu um capítulo que não estava. Então, esse livro ele não acabou de escrever nunca, eu acho. Essa é a minha opinião, né? Assim, como leitora. Ele estava sempre... E cada vez que esse livro é reeditado, agora, quando eu estive no Centro Primo Levi, na Itália, na época do doutorado, por exemplo, estava tendo uma reedição do livro maravilhosa, com comentários assim, de diversos trechinhos, porque... É um livro onde, por exemplo, o Levi traz muito de memória. Quando os estudantes italianos faziam a escola média, eles estudavam Dante. Né? E Dante atravessa, eu acho que toda a vida escolar de um estudante italiano. Então, ele estudou Dante, o inferno, o purgatório, o paraíso, durante a escola inteira. E ele relata aqui nos momentos assim, mais difíceis, mais devastadores, mais desumanizantes do campo, vinha na cabeça dele a memória de trechos do inferno de Dante. Num desses capítulos, ele narra, inclusive,
ele contando para um companheiro, né, também, o Piccolo, né, recitando alguns versos de Dante para ele, enfim. Então, tem essa relação. E nesse livro que saiu agora na Itália, há 3 anos atrás, tem assim, uma série de comentários assim, interessantíssimos que dão uma outra amplitude para a leitura do livro. Né? Então, até hoje, esse livro continua sendo reescrito. Né? O que eu acho que é muito, muito bacana. Assim, eu fiquei tão entusiasmada com isso que eu comecei a catar as reedições. Tudo que, né, toda vez que esse livro ele é reeditado, eu vou lá e compro. Né? Ainda mais se tem algum pós-fácio, algum prefácio, algum acréscimo, enfim, como foi esse, essa edição comentada que saiu, né, há pouco tempo. Bom, dito isso, eu acho que eu gostaria de falar um pouco de um ponto que é muito importante assim, na vida, né, do Primo Levi, que é ele ter tomado o testemunho como dever de memória. Esse é um outro fio da vida desse homem, e escritor e testemunho, né, que o atravessou desde o primeiro livro, né, É Isto o Nome, permeou de uma maneira muito, muito criativa. Eu digo assim, ó, quem nunca leu o Primo Levi, se não quiser começar pelo testemunho, compra os 71 contos do Primo Levi da Companhia das Letras. É maravilhoso. Né? Quase como que através dos contos ele conseguisse revirar essa experiência tão, tão atroz. Né? E ele diz que, em relação aos contos, o que moveu ele a escrever esses contos? Tem um ponto fundamental na escrita do Levi, que é o seguinte, ele estava transmitindo alguma coisa que era da ordem do intransmitível, do indizível, do irrepresentável. Não é? Como fazer isso? Testemunhar não é contar o que aconteceu. Até porque, se a gente for ver, quando a gente vê, por exemplo, o filme do Lanzmann, Shoah, é um filme feito de silêncios. Né? Tem coisas que não é possível dizer, né? Que não é possível narrar. O Aaron Appelfeld, que é um outro escritor, que depois de muito tempo de vida literária, escreveu o História de uma Vida, né? que conta o período que ele conseguiu fugir de um campo, mas ficou zanzando lá pelas florestas, né? Assim, durante o período da guerra. Né? E perdeu a mãe num campo, e o pai, depois de muito tempo, ele descobriu que o pai também era um sobrevivente. Ele só conseguiu falar disso depois de décadas. Então, o Levi se viu, passado esse furor escrevendes, né, ele se viu tendo que se perguntar como fazer para transmitir isso que não se transmite. Então, ele usou alguns recursos, né? A poesia era aquilo que ele dizia, que era o que irrompia, o que ultrapassava ele, o que é a escrita do isso, a escrita noturna, que brota do inconsciente, sem, assim, de uma maneira violenta. Né? O testemunho, teve um das pessoas que são estudiosas, era um amigo de Primo Levi, que também estabeleceu escreveu o conjunto foi o responsável pela organização de uma das obras completas. Tem 2 obras completas de Levi. Uma o Marco Belpolis, que estabeleceu, né, e outro o Ernesto Ferreiro, que estabeleceu. Então, ele deu um nomezinho para o procedimento de escrita do Levi, que é escrita lego. Né? Então, para transmitir alguma coisa desse intransmissível, o Levi ia escrevendo micropeças narrativas, cheias de lacunas, com muitos oxímoros, né? Essa história da contradição insolúvel que foi essa experiência para ele, atravessa a obra dele de cabo a rabo, até ele inventar um conceito, que é a zona cinzenta, que é considerado, que hoje é utilizado, enfim, na antropologia, na política, para dizer dessa zona de indistinção entre o bem e o mal, entre o proibido e o permitido, entre a vítima e o algoz. Né? Isso que só uma situação como aquela é possível, assim, né, vamos dizer assim, de presenciar, mas parece que nem tanto. Então, o Levi foi criando estratégias. A escrita lego foi uma delas. Essa coisa de micropeça narrativa não foi só uma estratégia usada em Isto o Nome. Né? Nos contos, também isso funciona assim.
E uma outra estratégia que ele usou foi essa de não trabalhar com explicações causais, né? De priorizar a mostração, o pormenor, em detrimento, por exemplo, da explicação causal, essas explicações fechadas, porque era impossível. E assim ele foi conseguindo transmitir, né? Ele é um pioneiro nesse processo, algo dessa experiência de uma maneira que toca quem lê. Toca de uma maneira... Isso é muito interessante, né? Porque quando eu comecei a ler os livros do Primo Levi para escrever a tese, tinha momentos que eu não conseguia prosseguir. Eu ficava tão... Né? Não dá, tanto Isso é o Homem como O Afogado Sobrevivente, que é um livro mais ensaístico, né? Eu vou falar dele um pouquinho daqui a pouco. Então, o Soante foi fruto disso. Eu falei assim, ah, se o Levi usava a poesia assim, para conseguir ultrapassar essa barreira, eu vou tentar também. Lógico que eu já escrevia antes, já tinha publicado na minha adolescência, mas enfim. Eu falei assim, ah, não, se o Levi... E aí foi uma estratégia para conseguir ultrapassar esse, vamos dizer assim, essa opacidade que a leitura de alguns momentos da obra de Primo Levi, principalmente dos livros testemunhais, ela produz no leitor. Né? E o trabalho do testemunho é um trabalho assim também, né? Assim, é alguma coisa que se transmite que não é uma explicação, não é algo que faz sentido, é de outra ordem. E a leitura de Primo Levi produz isso na gente o tempo todo. Né? Depois, a história dos contos, que é muito bacana também. Por quê? Essa história de trabalhar com os contos, o Levi dizia o seguinte, que entre o mundo do Lager, o campo de concentração, e a realidade cotidiana, existia uma ponte. Um quiasma, né? Eu vou ler um trechinho dele, né, nessa hora, que eu acho que é interessante. Tem dois trechinhos que eu quero ler. Mas ele diz o seguinte. Deixa eu ver se eu acho esse trechinho. Ah, eu acho que eu não peguei esse trechinho. Mas, enfim. Ele diz que existe uma ponte entre esses dois mundos. Né? E todos os contos dele são tipo armadilhas morais. Ele chama escritos de invenção. Né? Não é ficção científica no estrito senso. Onde ele vai inventar um monte de engenhocas, né? E aí ele dá uns nomes assim, interessantíssimos para essas engenhocas. Por exemplo, né? Tem o versificador, que é feito para compor poesia, o calômero para medir a beleza, o psicofante, que lê o caráter das pessoas, o toreque, que é uma coisa viciante, porque você consegue viver e sentir o que outra pessoa está vivendo e sentindo igual a ela. Né? Tem os minimagogos, que são feitos para, através do perfume, dos cheiros, evocam memória de uma maneira assim, perfeita. E esse conto ele escreveu na época que ele estava escrevendo É Isso, Homem. Né? Tem a versamina, que é uma substância capaz de transformar a dor em prazer. Ele tem um conto, por exemplo, que é muito divertido, que se chama Para o Bem, em que ele vai contar que a rede telefônica italiana ganha vida própria e começa a funcionar de forma autônoma e começa a se meter nas conversas das pessoas. Né? Então, ele começa a se meter, se intromete, dá conselho. Se uma conversa está muito pesada, ela simplesmente corta a conversa. E ele começa, escreve muito também sobre clonagem. Um dos contos é sobre isso, né? O comerciante lá da fábrica, né? Da Nacta, que é uma empresa americana, fica fascinado com a máquina de clonagem, e aí ele clona a esposa. E depois se vê completamente embaraçado, tem que clonar ele mesmo. Só que é hilariante o jeito como o Levi faz isso. A gente chora de rir. Eu chorava de rir nesses contos. Né? E como que ele fazia, então, isso? E toda a preocupação dele era um pouco assim, de advertir, né? As pessoas assim, de que, na verdade, existe uma concepção de mundo por trás do nazismo, por trás dessa ascensão dos regimes totalitários, que ela pode, nos contos, é como se uma coisa que era feita para o bem, para a vida, por um triz ela se inverte e acaba gerando morte e destruição. Então, o Levi faz toda uma crítica a toda a burocracia que de alguma maneira, sustentava, né, a máquina de destruição e de extermínio alemã. Né? Ou a gente pensa assim, planejamento, a burocracia, isso pode ser uma coisa que pode servir para organizar a vida, não, mas
por um triz, isso pode virar outra coisa. Né? O progresso científico. Ah, não, mas o progresso científico, isso foi feito para... Né? Depois de Hiroshima, a gente sabe que não mais, mas... Então, e ele mostra essa dicotomia, assim, né? E esse ponto de virada em que alguma coisa que era feita para o bem, para construir, vira outra coisa. Todos os contos tratam isso de uma maneira muito satírica, muito irônica e muito cômica ao mesmo tempo. Né? Então, assim, vale muito a pena ler, né, os contos de Levi, porque eles são geniais, eu acho, esses contos científicos. Enfim, então, Levi, ele, durante a vida, quer dizer, teve um momento em 1975, quando ele escreveu a Tabela Periódica, foi publicada, e esse foi um livro também que teve assim, um boom. Esse livro foi publicado nos Estados Unidos, ele virou uma febre nos Estados Unidos. Né? Olha, que coisa genial escrever a história da vida a partir dos elementos químicos. De fato, é poético. Né? Ele dizia que a tabela de Mendeleev era assim, uma poesia jamais escrita, juntava a química com poesia e tudo. E depois disso, ele ficou realmente... os livros dele começaram a ser traduzidos mundo afora mesmo. Né? Não só na Europa e tudo isso. E aí ele se aposentou. Né, saiu da fábrica onde ele trabalhava e passou a se dedicar à literatura. Né? Então, escreveu outros livros sobre outros assuntos que não o campo de extermínio. Né? Escreveu um romance, ele romanceou essa história também. Né? E também adaptou peças para escolas, alguns livros foram adaptados. Ele traduziu Kafka, ele era muito versátil, intelectualmente falando. Assim. Enfim, aí na América, só que na América do Sul a obra dele demorou muito mais de chegar. Né? No Brasil, a gente teve uma publicação bastante tardia, só em 1988, que foi publicado o primeiro livro. Né? Eu tentei entender por que, na época, só encontrei um artigo sobre o assunto, inclusive de um psicanalista, não era nem de alguém da área da literatura, que trazia a hipótese de que talvez... Na América do Sul, o fato de vários países viverem sob regimes ditatoriais tivesse um pouco retardado a essas publicações. Né? Assim, certos livros ou certos tipos de literatura não interessavam muito. Essa era a hipótese dele. E depois que o primeiro foi publicado, os outros foram sendo publicados de uma maneira muito assim... Né? Enquanto os Estados Unidos agora saíram as obras completas do Freud já, ou do Freud, do Levi. Para mim, Freud e Levi assim, são do mesmo estatuto. Já saiu a obra dele. Aqui, não. Aqui, a coisa vai a conta-gotas. Né? Saiu esse, depois de alguns anos, saiu a Tabela Periódica, depois saiu Os Afogados Sobreviventes, A Trégua, aí ficou um Paradeiro, mais nada, era publicado. E agora, recentemente, eu fiquei feliz da vida, saíram dois livros, né? Assim Foi Auschwitz, que é o relatório, mas vários testemunhos que Levi deu, inclusive no julgamento do Eichmann. Né? É um livro interessantíssimo. E saiu também A Simetria e a Vida, que são os escritos dele para jornal, para o La Estampa. Ele foi colaborador durante 3 décadas desse jornal, né? Que também é muito bacana. Até que, daqui a pouco já está na hora de eu terminar, eu vou chegando ao final, né? Eu vou chegar, então, no último livro dele, vou pular um monte de coisa, logicamente, né? Numa homenagem não dá para a gente falar de tudo, mas vou chegar no último livro dele publicado, que é esse livro que é muito pungente. Aqui, Levi retoma, né, o dever de memória, retoma a temática da experiência concentracionária, se é que a gente pode chamar de uma experiência, acho que a gente não pode, né? É a anti-experiência. Esse eu parava assim e tinha que respirar, ler outra coisa, porque ele é muito, muito, é muito forte esse livro, porque Levi estava assim, ele voltou dos campos muito tomado e marcado por toda essa experiência, mas ele construiu uma vida. Ele se casou, ele teve filhos, ele trabalhou durante anos nessa fábrica, ele virou escritor, enfim, ele... Né? Ele conseguiu, ainda que tivesse sempre algo da pungência dessa experiência. No meu livro eu trato muito disso, que retornava sob a forma dos pesadelos e etc. Ele viveu. Só que com as teses revisionistas dos anos 70 e 80, né, isso provocou uma abertura assim, das feridas de novo.
ele ficou absolutamente tomado assim, com essas teses que ou diminuíam, ou às vezes até negavam as atrocidades que aconteceram, né, durante enfim, né, a Segunda Guerra Mundial e tudo relacionado aos campos de concentração. E aí ele resolve, ele passa 10 anos escrevendo esse livro. São vários artigos, né? E você vê que ele... Só que aí ele escreve de uma maneira ensaística. Ele vai falar da culpa do sobrevivente, né, os trechos, a memória da ofensa, a zona cinzenta, a vergonha, a violência inútil, o intelectual em Auschwitz, estereótipos e as cartas dos leitores alemães. Ele publica as cartas que os leitores alemães escrevem para ele. Tem algumas coisas assim, muito fortes assim, nesse processo dele. Né? E ele escreve muitos, febrilmente, nesses 10 anos, sobre, de novo, o campo de extermínio, tentando combater o esquecimento e, principalmente, essas teses que eram, assim, vamos dizer assim, eram contornadas por uma retórica, né, assim, impressionante. Então, esse livro foi publicado um ano antes da morte de Lev. O último escrito de Lev antes da morte dele chama Il Buco Nero di Auschwitz, né? O Buraco Negro de Auschwitz, que é um livro que está, inclusive, publicado num desses que saiu em português traduzido, né? Que é esse do A Simetria e a Vida. E quando o Lev morre, né, ele quando acontece essa queda no vazio do vão do prédio onde ele morre, a primeira hipótese que surge, né, é de que ele tinha se suicidado. A imprensa, ávida de, né, de assim, notícia, deu a coisa assim, o Instituto Médico Legal também, mas muitas pessoas próximas de Primo Lev questionavam essa tese. Né, de que ele teria se suicidado. Ele tinha acabado de sair de uma cirurgia, estava tomando remédios fortes, ele sempre foi um pouco melancólico. Assim, né, ele era um homem que tinha uma melancolia, assim, antes mesmo da passagem pelo campo, e a passagem pelo campo pode ter acentuado essa melancolia. Né. Mas a maioria das pessoas muito próximas dele combateram muito assim, o sensacionalismo assim, em torno da tese de suicídio. Então, por exemplo, o Ernesto Ferreiro dizia que ele achava que não era lícito interpretar e forçar dados a fim de classificar essa queda que levou a vida de Lev como suicídio. Ele ficava muito incomodado também com interpretações selvagens, assim, de ficar tentando encontrar coisas na vida ou na obra que justificassem. Né? Muita gente associou esse último escrito com o suicídio. Né? Enfim, eu também sou partidária da posição ética do Ernesto Ferreiro. Né? Eu acho que, diante da insuficiência de dados, né, sob o risco de se incorrer num equívoco biográfico, o que é possível afirmar é que houve uma queda e que ela foi fatal. Né? Não dá para afirmar nem negar, a Lev não deixou nenhuma mensagem, não deixou nenhuma carta, enfim. E eu prefiro deixar isso como um certo enigma em relação se ele teve intenção ou não de morrer quando houve essa queda. E, para terminar, eu vou falar um pouquinho da poesia, né, última e primeira. Tanto quando Lev escreveu É Isso, um Homem, como quando ele escreveu Os Afogados Sobreviventes, foram períodos em que ele de uma intensa produção poética. Né? A maior parte dos poemas que ele escreveu na vida foram durante a escrita desses dois livros. É interessante que sempre os livros testemunhais são precedidos de poemas. Né? É Isso, um Homem é precedido de um poema que se chama É Isso, um Homem. Esse não foi o primeiro título desse livro. Era o primeiro título, acho que, se não me engano, era No Fundo. E aí a editora pediu que ele trocasse o título. Né? Aí teve também, ele tentou, na Einaudi, dar o título Os Afogados Sobreviventes, que é título de um dos capítulos. Né? E, então, acabou ficando o título do poema, né, nesse primeiro livro. E também A Trégua começa com um poema, ambos publicados nesse momento de febril produção, logo que ele volta de Auschwitz.
Então, a poesia é essa experiência que sempre deixa ele desconcertado, porque ele era um homem extremamente racional, assim, não sei se ele gostava do pensamento claro, das coisas precisas. E ele dizia que ele era completamente ultrapassado pela poesia, né, que ele não entendia porque que ele escrevia poesia. Ele nem se considerava um bom poeta, ele declara isso, né? E eu pensei em terminar lendo alguns poemas de Levi, né? Eu escolhi 3. Não são os que estão aqui, esses aqui vocês podem ler aqui, são outros que eu mesma traduzi. Um foi escrito no dia 28 de dezembro de 1945, se chama Buna. Então foi logo que ele chegou, né, de volta para a Itália, que diz assim: pés vergados em terra maldita, longa fila nas manhãs cinzentas, fumega a buna de mil caminhos, um dia como todos ou outros nos espera, a soar suas terríveis sirenes ao amanhecer, multidão de faces opacas, sob o monótono horror da lama, nasce um dia a mais de dor. Companheiro fatigado, veja o seu coração, leia os seus olhos, companheiro ferido. No âmago do peito, faminto, a frio e nada, rompeu-se por dentro o último valor. Companheiro cinzento, antes do homem forte, uma mulher caminhava ao seu lado. Companheiro vazio, que já não tem nome, um deserto que já não tem pranto, tão miserável que já não sente dor, tão cansado que já não se espanta. Homem apagado, antes homem forte. Se lá estivéssemos, lá em cima, no doce mundo, sob o sol, como nos encararíamos frente a frente? Agora, o segundo poema é Vozes, já é um dos últimos, assim, da década de 80, de fevereiro de 81, nesse momento que Levi estava escrevendo Os Afogados e Sobreviventes. Ele escreve muito sobre emprestar a voz para os que não voltaram. Por isso que o livro chama Os Afogados Sobreviventes, né? E Submersos e Salvados, Submersos e os Salvos. E ele fala disso, né? De tentar emprestar a voz para aqueles que sucumbiram e tudo isso. Então, mudas vozes desde sempre, de outrora ou de súbito apagadas. Se tens orelhas, escutas ainda o eco. Vozes roucas que não sabem falar. Vozes que falam e nada mais sabem dizer. Vozes que acreditam dizer, vozes que dizem e não se fazem entender. Coros e símbolos a contrabandear, sentido na mensagem sem sentido. Puro rumor a simular, que o silêncio não seja silêncio. Eu vos digo, companheiros de folia, embriagados como eu de palavras, palavras espada e palavras veneno, palavras chave e palavras ardil. Palavras sal, máscara e nepente. Silencioso é o lugar para onde vamos. Ou surdo. É o limbo dos surdos e dos sós. A última etapa é preciso percorrer surdo. A última etapa é preciso percorrer só. E por último, pó. Setembro de 1984. Quanto é o pó que se pousa sobre o tecido de uma vida? Pó que não tem peso nem som. Nem cor, nem fim, vela e nega, oblitera, esconde e paralisa. Não mata, mas apaga. Não está morto, mas esmaecido. Abriga velhos sabores de milênios, prenhes de danos por vir. Minúscula crisálida à espera de quebrar-se, decompor-se, degradar-se. Confusa e indefinida emboscada, pronta para o ataque final. Impotências que se tornam potências ao disparo de um mudo sinal. Abriga germes diversos, meio adormecidos, crescendo em ideias, cada qual denso de um universo, imprevisto, novo, estranho, belo. Por isso, respeita e teme esse manto cinzento e sem forma. Contém o mal e o bem, o perigo e muitas coisas escritas. E aqui eu encerro, então, essa fala. Muito obrigado. Muito bem, o microfone está disponível para aqueles que queiram interagir, fazer perguntas. Nós gravamos essa sessão para que ela possa integrar o acervo audiovisual desta casa e servir de consulta para os pesquisadores que se interessam pelo tema.
Por essa razão também é que eu peço que os senhores se manifestem pelo microfone. Alguém quer fazer algum comentário, uma fala, uma pergunta? Lucila, a literatura de testemunho tem tomado uma dimensão hoje no campo dos estudos da literatura muito grande. Seguindo-se a Primo Levi, ou sentindo-se inspirados por Primo Levi e outros da sua geração, muitos são aqueles que agora também produzem os seus relatos de diferentes partes do mundo, submetidos a diferentes contextos políticos, econômicos, a diferentes situações de dominação ou opressão. Não é? Como é que você enxerga esse quadro hoje, no século XXI, não é? Já que você estudou um dos autores que nós podemos qualificar como inaugurais desta tendência na literatura, que é hoje uma tendência forte, expressiva, importante e global. Bom, engraçado, né? Esse era um ponto que eu tinha até pensado em mencionar, mas acabei, em função do tempo, suprimindo, que tem a ver por que Primo Levi é ainda essencial. De fato, se a gente for generalizar, em termos assim, de todas as situações onde sujeitos são silenciados, né, ou pela força, pelo poder, enfim, a literatura de testemunho, de alguma maneira, ela é um instrumento e um meio assim, de resistência, né, e não só, vamos dizer assim, de liberação interior, como foi para Levi, mas principalmente de uma maneira de forjar, de dar um lugar para essas situações que tendem a ficar silenciadas, né, na cultura, no outro. E quando isso não acontece, isso produz um sentimento assim, imenso, né, como se o sujeito não conseguisse nunca sair daquele momento, de maneira ampla, né, desde de situações tão assim, terríveis, horrendas, e limite, como foi o campo de concentração, até situações que, às vezes, são menos radicais no sentido do teor da porção de morte ali colocada, mas que também geram, né, uma situação de silenciamento e tudo isso. Uma coisa que eu acho interessante notar, eu li um livro há pouco tempo, do Guterman, que chama Nazistas Entre Nós, onde ele vai recuperar a trajetória de alguns carrascos que vieram para a América do Sul. Né, e mostra como essa, vamos dizer assim, essa zona cinzenta é algo que permanece após Auschwitz. Né? Existiu toda uma benevolência da Cruz Vermelha Internacional, das autoridades americanas, né, e toda uma facilidade, né, a tal da headline, né, que era essa linha, em facilitar, né, que os sujeitos que ocuparam postos assim, de importantes, né, do carrasco do nazismo, conseguissem sair da Alemanha. E não, né, o Eichmann foi pego na Argentina e não foi por nenhuma instância, vamos dizer assim, né, vamos dizer assim, judicial, formal, não, né, ele foi capturado por pessoas que, por uma organização que não era ligada a, vamos dizer assim, a nenhum órgão internacional. Né, então a gente vê que essa zona cinzenta, ela se meio que se miscui, né, assim, na vida cotidiana, como o Levi mostra lá nos Contos Fantásticos. Então, nesse ponto, a literatura de testemunho é fundamental. Né? A gente sabe, por exemplo, que na América do Sul, muitos vieram, e principalmente para países que tinham regimes ditatoriais. Né? Então, assim, é fundamental ter esse espaço de elaboração e de transmissão, né, assim, dessas experiências limites por meio da palavra, que eu acho que é o único meio capaz de fato, transmitir algo que toque, né, e que toque o corpo, que faça pensar, que produza uma pausa. Né? É isso. Boa noite. Boa noite. Te fazer uma pergunta. Você não acha que o nazismo é aquele cachorro morto que todo mundo chuta culturalmente em todo mundo,
que ele é demonizado e que isso serve para ocultar outras formas de fascismo que são ascendentes historicamente agora e que o nazismo vem como uma onda para encobrir isso. Eu acho que a indústria cinematográfica, principalmente, e também a literatura e todos os meios de comunicação se valem do nazismo como o arqui-inimigo, ocultando outros inimigos que estão surgindo e de uma maneira forte e se manifestando usando artifícios próprios do próprio nazismo. Mas ele é o cachorro morto. Então, chutar o cachorro morto é fácil. Sim. Queria ouvir a sua opinião. Estou de acordo com a sua ponderação. É sempre mais fácil se referir a alguma coisa que não está acontecendo agora, não é? E a gente observa assim, uma ascensão, vamos dizer assim, de um flerte, né, com totalitarismos de todo tipo. Né, tem a situação dos refugiados hoje na Europa, que é alguma coisa impressionante. Só na Alemanha, no passado, entraram mais de 2 milhões de pessoas vindas das regiões de conflito. Né, toda a questão das tensões entre a Rússia, que começam a aparecer de novo, enfim. Né, a Inglaterra sai da União Europeia, esse movimento de saída, o rechaço, enfim, milhões de coisas estão acontecendo. Né, que apontam, de fato, para um certo perigo, né, assim, vamos dizer assim, para um certo, uma tendência ao recrudescimento de formas assim, menos mortíferas, né, de lidar com os impasses e as questões do mundo. E de fato, talvez a literatura de testemunho precise se ocupar. Né? Alguns se ocupam do momento presente, me parece. Né? O escritor angolano, Mia Couto, tem muitos escritores africanos, né, que muito. Eu não entrei muito pela África nos últimos tempos, porque eu estava muito voltada para essa literatura, mas me parece que os escritores africanos têm feito esse movimento de uma maneira muito interessante. Tanto homens quanto mulheres. Tem muitas mulheres africanas escrevendo relatos importantes. Pena que circulem tão pouco entre nós. Né? Com certeza. E é interessante isso, porque agora as universidades é que são centros bons para reflexão sobre a literatura que chega menos no circuito comercial. Então, em Belo Horizonte, por exemplo, tanto a UFMG quanto a PUC se ocupam muito dos estudos literários africanos e vale a pena. A título de repartir uma informação muito interessante, tem início amanhã, na PUC Minas, o seminário Mulheres e Guerra. Mulheres e Guerras, vai acontecer em 2 dias, amanhã o dia inteiro e sexta-feira o dia inteiro, que é basicamente uma série de conferências sobre livros de escritoras, muitas delas africanas, que se filiam a essa tradição da literatura de testemunho. Escritoras e escritores também. Então, é algo interessante a ser observado. Mulheres e Guerras, são as mulheres que passaram por essas experiências em vários continentes, mas na África há muitos relatos hoje que dão conta dessa realidade. Muito bem. Professora, mais uma vez, muito obrigado pela sua belíssima exposição sobre o tema. Nós nos beneficiamos demais do conhecimento que a senhora repartiu conosco nesta tarde e noite. Esta é a função desta casa, é para isso que esta casa existe, né? Para se firmar como um ambiente de reflexão e debate compartilhados com o público da cidade, sempre de forma gratuita. Enfim, todos estão sempre muito convidados a voltar, acompanhem nossa programação pelos nossos meios de comunicação, site, Facebook, imprensa. E foi um privilégio ouvi-la.
sobretudo na sessão dedicada ao legado de Primo Levi, que tanto respeitamos e admiramos. Muito obrigado a todos, boa noite. Obrigado, professor. Foi ótimo, obrigado.